A nossa agrofloresta medicinal nascendo nos pés de uma serigueleira. Aqui hoje mexemos no canteiro, plantando mais ervas. Esse é o 5º canteiro. Temos aqui inhame. Plantamos algumas ervas estratificadas, como gerânio, alecrim, lavanda. Estratificando, tomilho também. Elas estão bem pequenininhas ainda. Foram plantadas hoje. Achei importante registrar, porque eu estou estratificando a partir de agora, de um curso que eu fiz com a Tati, na END, de agrofloresta medicinal. Então eu comecei a estratificar as ervas para elas caberem melhor no canteiro, né? Para elas se entenderem melhor. Então estratificando o alecrim, né, que vem primeiro, depois a lavanda. Aí uma formiga aqui, várias, a lavanda e o tomilho, né? Aqui é um canteiro que já está formado, mas ele não foi estratificado, foi plantado lado a lado. E aí no canteiro de baixo estou estratificando para a gente aproveitar melhor o espaço, aproveitar melhor a luz do sol também. Esse boldo vindo, mais um boldo que vem aqui para proteger. Aqui tem abacateiro, tem araçá, seriguela, frutíferas cítricas, tem também urucum, tem graviola, que é essa aqui bonitona. Eu até fiz uma foto dela esses dias, a folha da graviola. Ali o araçá. Aqui as frutíferas com mandioca, consorciado. Então, as mandiocas estão bem bonitas. Então esse é o nosso safium. E aqui embaixo a gente tem também batata doce. Que coisa mais linda. A batata doce está consorciada também. Mas eu planto mais longe, né? Deixei um espaço um pouco maior para batata doce. Aqui do lado também mandiocas. Lá em cima as ervas, né? E frutíferas, araçá, as bananeiras em volta, né? E aqui comecei a plantar ervas também perto aqui da batata doce, mas parece que ainda não firmaram as ervas ainda. Ali eu plantei aquela raiz de açafrão, ainda tá pequenininho, mas tá começando a vir o açafrão, né? Começando a tomar força. Aqui o nosso cupinzeiro. Terra de índio é terra de cupim, diz a minha amiga querida Luairê. Então dizem que os índios, da etnia dela, dizem que escolhem a terra só se ele tiver cupinzeiro. Se não tiver cupinzeiro, não é terra boa. Então aqui as 5 pontas, protegendo aqui também toda a frente e dando adubação verde, né? 5 pontas é o margaridão. Aqui a batata doce, que tá a coisa mais linda. Nossa, tá linda essa batata doce. Olha só, tá um mar. E ela tá crescendo ainda, porque a gente tá capinando de forma manual, né? Capinamos e também capinamos com a enxada. Então, agora tô mantendo, né, a capina. Aqui mais boldo e frutíferas e margaridão, que tá fechando aqui a entrada do sítio. Aqui mais uma frutífera. Ali a gente tá tirando o milho que estava plantado ali. Então tem uns pés secos de milho, estamos tirando. Vamos plantar mais ervas ali. É isso, gratidão, safium, mês de março, outono de 2022. Dia de plantio de ervas, lua minguante, indo para nova. A seiva tá indo para raiz. As plantas vão gostar, vão pegar todas com fé.